O cara é bom, hein? Consegue fazer tudo com a boca, cara. Ó. Você não vai querer que eu faça alguma coisa assim parecida, né? Ah, tá. Eu não consigo fazer isso aqui, não. Sério? Ah, aí ferrou, né? Não vai sair nada. Falhou. Falou, amigo. Puta. Gente, isso é com Diego Nunes. Faz aí um, hein? E às 13 horas reabre. Até babei aqui, foi mal. Ai, que vergonha. Posso pegar uma folha de papel? Aí começa a esquentar e aí começa a suar o sovaco. Eu só sei fazer a parte de ligar, você faz o resto. Morreu? Vou ligar já. É isso, é o que valeu. Ficou mais pra 6 cilindros do que pra 8, mas tudo bem. De marcas? Puta que pariu. Sua mãe pode falar que é chato esse barulho? Nossa, o barulho mais chato tem. Mulher quando grita parece gazela. Não